Olá, eu sou o Hugo Belchior e vou falar-te do Physiometing. Em janeiro, a partir do dia 23 até o início de fevereiro, vamos estar a organizar um evento 100% online, totalmente centrado na fisioterapia e que vai andar à volta de 9 áreas temáticas. Vamos contar com mais de 30 fisioterapeutas de mais do que um país para trazer conhecimento atualizado, seja em forma de palestra, seja em mesa redonda, onde vais poder também intervir colocando as tuas perguntas. Vai ser um evento bem diferente de tudo o resto que nós já fizemos. Sabemos que é um evento que vai impactar a comunidade da fisioterapia e vai fazê-lo em Portugal, no Brasil, Angola e todos os outros países onde se fala português. Vai ser um evento onde vais ter acesso a um certificado, vai ser um evento onde vais ter acesso a contactos com pessoas muito diferenciadas, vais poder também fazer networking, enfim, há muitas e boas razões para te juntares a nós neste primeiro Physiometing. Contamos contigo.